Aí você põe um cartão de memória aqui dentro. É. Põe um cartão de memória e... aí ele vem com essa caixinha aqui de prova d'água, né? Onde quiser. Bicicleta, você põe na bike, você põe em qualquer lugar. É. Esse aqui eu comprei mais pra pôr no drone lá. Tchau.
Eles vão falar assim, o tanto de amendoim que esse menino comeu, eles vão falar assim, ih, ó, lá vem, alguém deixou cair o choquito na água. I'm just sitting here. I got time. It's clear to see. From up here, the world seems small. We can sit together. It's so beautiful, you and me. Meant to be in the great outdoor, forever free.